E vamos começar com esse look romântico. Ele tem bastante babado, trazendo essa delicadeza e feminilidade. A manga também com esses recortes. Esse tecido, gente, eu tô aqui colocando as mãos e ele é super encorpado, bem soltinho. Ele tem botões de coração, ó, trazendo a gola diferenciada. A cintura marcada com faixa que eu dei duas voltas. A estampa que tá muito elegante. Olha o caimento dessa peça. Ele tem marias e também trazendo esse babado nas marias. Olha que elegância, gente. Ele tem esse tom mais azul marinho, que é uma cor universal e fica muito linda no corpo. Demais, né? Vamos agora para essa tonalidade, gente. Olha que floral mais delicado. Combinou muito esse vestido com essa estampa. Achei que ficou tão delicado. Aquele vestido para você usar em várias ocasiões, num culto, num jantar, num almoço, num aniversário. Olha que peça linda, gente. Tecido maravilhoso, qualidade. A manga sequinha tem os babados, então esse babado que tá em alta, apareceu bastante nas passarelas. Coração nos botões, a cintura marcada, e nesse eu trouxe um laço para deixar ele bem feminino. Olha o caimento, gente. Olha que peça linda para você arrasar de menina bela. Os conjuntos são multiplicadores de looks e aqui a gente tem duas peças, camisa e saia. Tá muito em alta, gente. Camisa, nesse tecido de camisaria. Aqui a gente tem bolsos maiores, manga mais sequinha, listras, trazendo essa ideia da camisaria mesmo. Esses bolsos diferenciados, tá vendo? Um bolso não na lateral, mas um pouco na frente da saia, meio que um canguru, porém individual. Atrás com esse elástico. E olha que lindo que ficou no corpo, uma peça aí. Que você pode usar separada essa saia com uma t-shirt, talvez, com uma outra blusa. E junto, que graça que ficou esse conjunto. Chemise, listras, botões funcionais de coquinho. Esse bolso que tem prega e fica todo diferenciado. Manga um pouquinho mais abertinha, gente. A cintura marcada com a faixa laço que eu dei aqui. Olha que graça. Com recorte na cintura também, marcando a cintura. E todos os vestidos que eu mostrei, gente, tem o forro. Para você ficar aí confortável e bem segura, para não ter transparência. Ah, gente, esse vestido tá lindo, ó, já chamei de meu, olha. Essa aplicação, muito em alta, né, tendência. A manga também, com este recorte, um simples recorte que você coloca, dá toda a diferença na peça, né? Ele tem botões frontais funcionais, a cintura marcada com a faixa, dei um lacinho. Olha que graça, gente. E os tons neutros, né? Eu sou suspeita porque eu amo cor clara, acho tão elegante. Esse tom aqui tá super legal para você usar em vários momentos aí. Trouxe com um tamanco dentro de uma cartela clara também e amei. E você que amou, você pode levar para sua loja, a Menina Bela, revender essa marca que a gente ama por aqui, minha parceira. A Sergiane é uma querida e as peças dela estão incríveis. Vou deixar link aqui. Porque manda para todo o Brasil. Eu uso o tamanho G da Sergiane e ela atende até o GG. Vamos falar agora dessa estampa, gente, trazendo o mesmo vestido, porém com uma estampa tão diferente que parece que são peças totalmente diferentes, né? Ele tem o drapeado, a cintura é bem marcada, atrás com esse lastex que dá o caimento, super impecável, gente. A manga, que eu amei, cobrindo um pouquinho os cotovelos. E essa estampa mais floral, trouxe até com um tamanquinho mais alto. Para mostrar para vocês que esse novo longo você pode usar tanto com uma sandália mais baixa quanto com uma sandália mais alta, que fica super elegante. Viscolinho nesse tom marinho, que é uma cor universal. Essa estampa que contém a cor do ano, que é o Epcot Crush. Olha, gente, que graça esse vestido. Com esse drapeado, cintura bem marcada. Nas costas, a vestibilidade fica por conta do lastex, as mangas cobrindo o cotovelo e toda a leveza das marias. Olha que lindo que ficou no corpo essa peça. Gente, risca de giz agora nesse chemise. Olha que graça. Todo mundo ama. É, ele lembra a camisaria, né, masculina. Eu acho super elegante essa risca de giz trazendo esse tom, né, dentro de uma cartela que tá super em alta. Botões frontais funcionais só até a cintura. Acompanha o forro. E olha que graça, gente. Ficou lindo no corpo. E ele tem um comprimento mais midi. Ótimo para você usar aí com tênis, com salto, com escarpão, uma peça super versátil.
vestido para vocês numa renda com um elastano na medida, trazendo conforto e elegância. Ele tem transpasse no busto, deixa super valorizado, gente. Essa tonalidade mais invernal, que é o Marsala. Fiz um look todo monocromático aqui, com bolsa e sapato dentro da mesma cartela e amei. Esse vestido, gente, não amassa. Ele é ideal para você levar também em viagem. Ele tem manga cobrindo os cotovelos, finalizada com um elástico, olha que graça. Olha o caimento maravilhoso no corpo. A cintura marcada com a faixa cinto. E ele tem, gente, forro, porque ele é transparente por conta da renda ser mais vazada, né? Olha que peça incrível e olha como ficou lindo trazendo o look todo monocromático. E agora vamos para essa estampa, gente. Olha que estampa mais contemporânea, elegante. Aqui a gente tem decote um pouquinho V, gola, a manga com babado, a cintura marcada. Esse vestido tem bolso. E tem essa leveza, esse tecido que tem um toque maravilhoso. E eu trouxe aqui o sapato e a bolsa combinando com a estampa. Amei. Vestido fúcsia para vocês agora. Ele tem decote V, cintura marcada, manga finalizada por conta do lastex. Olha que caimento impecável. Gente, uma peça fluida. Ele tem um recorte, ó, tá vendo? Trazendo essa assimetria super leve, super elegante. E você consegue usar em várias ocasiões. E você que quer revender, vou deixar um link aqui. Lembrando, atacado, manda para todo o Brasil e veste do 44 ao 52. Um vestido em tricô agora para vocês, que é sempre muito bem-vindo nessa estação de outono e inverno. Aqui a gente tem um tom mais Marsala, trazendo monocromático com sapato e vestido combinando, e um rosê quebrando aí essa tonalidade. A cintura bem marcada, gente, o vestido ele é mais retinho, tem uma fenda lateral, o tricô dele é trabalhado, o decote quadrado e aquela peça que você pode usar num evento mais formal, uma peça que você pode jogar blazer, você pode usar até com tênis. Versatilidade e elegância. Vamos agora para esse vestido, gente, com botões frontais funcionais. A faixa trazendo a cintura marcada. Ele tem recortes com nesgas, bem trazendo essa leveza na parte de baixo do vestido. Manga princesa, o decote mais sequinho. E olha que peça linda. Tecido glow nesse vestido, gente, que tem a padronagem que a gente ama, né? Um animal print diferenciado aqui no preto e branco. E a Michelle está com um nude com off, que é maravilhoso, gente. Ele tem amarração. Cintura marcada, percebam o detalhe, a riqueza de detalhes, pompom nas ponteiras da faixa cinto. Olha que lindo, também pompom na divisão da Maria. E a manga também, gente, com essa delicadeza. Esse tecido que tem toque de seda e fica super elegante. Olha que graça que ficou no corpo.
Música